hoje. Tira essa roupa rápido! Corre! Pessoas com poderes especiais não param de surgir em Central City. Ela faz as coisas explodirem. Uma bomba humana. Vou passar o resto da vida com medo de tocar outro ser humano. E o segredo de Barry pode ser descoberto. Querida, não tem nenhum raio. Tem sim. Eu vi ele ontem à noite, pai. Eu olhei direto pra ele. Hoje, depois do programa do jogo, Flash.